Se a gente der brecha, ele vai usar gente. Legalidade. Ele legalidade. Ele não, ele não respeita a humanidade nenhuma. É. Porque tem humanidade... Ah, o diabo está embaixo do meu pé, me tira a tua. Nunca está embaixo do pé de ninguém. Ele só está embaixo do pé de Jesus. Aleluia. E tem medo o homem que vidia primeiro. Porque o diabo tem... Que prega. O diabo não tem medo as pessoas que é vela. O diabo não tem medo de pessoas que trabalham em libertação. Porque eles sabem, depois daquela pregação... Ex exemplo, aquela pessoa já estudou, já gravou tudo na cabeça e vai pregar. As pessoas vão alimentar, mas depois aquele, através, através daquela de, pregação vai fazer o que ele quer. Se é cheirava, vai cheirar depois do culto. Se beber a cachaça, vai beber depois do culto. Então, como o dia vai estar embaixo? Se uma pessoa que tem visão e revelação também, mesma coisa, o dom já está na, na alma, Deus vai usar. E aquela pessoa, se uma prostituta, vai cair no pecado. Se obra, vai cair. Então, como o diabo está embaixo? Libertação é a mesma coisa. Libertação está no nosso sangue. Está no meu, está no seu. Jesus vai te usar. Então, o que, que eu tenho de erro, se eu não me envidiar, é. ele vou praticar. É então, como o está embaixo do meu pé? O diabo só está embaixo do pé de Jesus. Só porque só ele que venceu ele no cu da Calvário. É o diabo tem medo, tem tem temor de mulher antes de orar, vidiar. É ele lança seta. Tu não cai na seta dele. Ele é uma madilha. Tu não cai na armadilha. Sim. Ele vai ficar com medo de você. Ele vai ficar ele fica longe de você. Mas fica o quê? Mas está te 20 anos? É. Porque brecha aí eu dá para ele entrar. Está o derredor, né? Tá ao nosso derredor está nos estragar. É. o brecha já era. Forte o é. Brasil. Então tem gente dentro da igreja, pastores ou até né, membros. Que deu legalidade, ele entra. Com certeza. E faz gente. arruaça. E de repente até dentro da igreja mesmo, né, pastor? Muito. <laughs> e é perigoso demais. É e, você, muito. e você que tá ao vivo com a gente aí, curte, compartilha, dá o um like, se inscreve no canal e seja membro. É, Começamos pesado. Pesado, né? É. Um negócio muito bom. Hoje vai ser abençoador, já tinha Enorme certeza disso. disso e vai ser benço. A sua igreja fica onde, pastor?